você importa o arquivo do Adobe Illustrator para o CorelDRAW, os gráficos são importados como um grupo de objetos. Antes de modificá-los, você precisa desagrupar os objetos. Para fazer isso, selecione o objeto e escolha Organizar Desagrupar. O desenho inteiro está agora quebrado em objetos individuais e você pode modificar suas partes separadamente.